Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu vou atualizar aqui para vocês alguns filhotes aqui do projeto Arco-Íris. Reprodução aqui em gaiola. Então, se você está chegando aqui no canal pela primeira vez, faça sua inscrição, ativa as notificações na opção todas para todo vídeo que sair aqui. O YouTube envia a notificação a você e deixe seu like para ajudar no crescimento do canal. Se você está iniciando a criação de periquitos, tem aqui um material ótimo para auxiliar você aí na criação, reprodução e manejo. Um e-book sobre criação, reprodução e manejo. O link está aqui na descrição desse vídeo ou lá na bio do Instagram. Já aproveita e siga a nossa página que está aparecendo aí. E para você que já é criador e queira aprender aí sobre mutações, temos também um e-book sobre mutações. O link também aqui na descrição do vídeo ou lá no Instagram. Hoje eu não iria mostrar esse viveiro aqui. Hoje o vídeo seria sobre os três casais que eu separei para reprodução em colônia no outro viveiro. Mas como já tem filhote aqui que já dá para ver a mutação, então resolvi fazer o vídeo desse viveiro hoje e depois eu faço o outro. Não está muito bom aqui hoje, porque está bem nublado, um pouco escuro. Então, vou tentar mostrar aí para vocês, mas peço desculpa aí se o vídeo não vai sair muito bom. Se sair um pouco escuro. Hoje não irei mostrar aqui todos os ninhos. Irei falar alguns aqui e mostrar apenas os que estão com filhotes. Tem aqui... Tinha, na verdade, duas fêmeas aqui, filhote arco-íris. Elas achou um buraquinho aqui e passou para outro viveiro. Mas depois eu passo lá para atualizar para vocês, porque eu tinha dito aí que ia aguardar a muda para ver se era arco-íris ou não, porque estava com a mutação de face bem clarinha. Aqui eu tenho um machinho arco-íris violeta FA2. A fêmea está aqui no ninho com... 5 ou 6 ovos. Esse casal aqui estão com 5 ovos. O machinho arco-íris cobalto. Face amarela 2, a fêmea afubore com fator violeta. Aqui eu tenho aquele casal daquela fêmea arco-íris que não é tão limpa. Já o machinho é. Vou diminuir aqui. Já consegui mostrar para vocês. São dois arco-íris cobalto, sendo aí o macho com as asas bem limpa e a fêmea não. Os dois são face amarela 2 e os dois têm fator violeta. Esse casal aqui eu estou tendo problema porque o machinho estava quebrando os ovos. Depois que ela quebrou os últimos ovos, ela colocou mais 2, eu passei para outro ninho. Foi um para aquela gaiola ali, outro para de cima. E deixei aqui o ninho vazio, só que ela já colocou mais 1. Então vamos lá, vou iniciar mostrando os filhotes aqui pelo casal de arco-íris aqui. Vou descer eles aqui e já mostro para vocês. Os dois estão aqui no ninho. Vou abrir aqui. Eles saíram, mas eu vou mostrar aqui os filhotes. Tem aqui 3 filhotes e tem um ovo. O ovo eu não olhei ainda se está vazio ou não, mas os filhotes estão bem cuidados. Não perdi nenhum filhote nessa temporada ainda, a não ser os que morreu no
não conseguiu quebrar a casquinha do ovo. Todos os que nasceram aqui estão vivos e também estão sendo bem alimentados. Aqui eu tenho um casal, sendo aí um arco-íris cobalto face amarela 2 e a fêmea lá do fundo, um arco-íris malva face amarela 2. Então vamos lá, vou aqui para o outro casal, como eu disse que não vou mostrar nenhum aí que tem ovos, apenas que tem filhote. Então aqui esse casal também tem filhotes. Tá aparecendo para vocês aí cobalto, mas é um violeta, asas claras opalino. Porque o meu celular não consegue captar muito bem a cor violeta. E a fêmea entrou pro ninho aqui. Vou tirar ela para mostrar para vocês. Essa fêmea ela é um arco-íris celeste face amarela 2. Fêmea aí muito bonita, ó. O machinho tá na frente aí, ó. Ela lá do outro lado. Tá molhada aí que eu coloquei algo aqui para eles comer. Para chamar a atenção deles e ela acabou, como eu lavo quando for oferecer algum tipo aí de verdura. Lave bem. Então eu lavei aqui, ela aproveitou para tomar banho. Fêmea muito bonita. Então vamos aqui no ninho. Tem aqui dois filhotes já bem grandinhos. Também muito bem alimentado. Aqui nesse ninho eu tive perca de filhote, mas foi nos ovos. Não conseguiram quebrar a casca e morreram, sem conseguir sair. E ficou um último ovo aí, só que eu acabei passando para outro ninho, porque ele iria demorar de nascer. Ansioso aí para mostrar para vocês a cor desses dois filhotes aí, se é arco-íris ou não. Agora eu tenho aqui um filhote aí que já dá para saber a mutação. Antes vou mostrar aqui para vocês o pai, esse arco-íris cobalto sem fator. Muito bonito. Face amarela 2. Não tá focando aí. Tá focar aí. Hoje não tá focando muito bem aqui porque tá bem escuro. Mas ele tem as asas bem limpas. A fêmea aqui, ela é uma malva opalina, asas claras com fator violeta. Coloca ela para cá para eu mostrar para vocês. Vou mostrar o filhote aqui. Nesse ninho foram 4 ovos. Um estava vazio, 2 morreu na casca. E o único que nasceu sobreviveu e está muito bem. Agora já dá para ver aí a cor do filhote. É um arco-íris, não é um arco-íris top. Tem um pouco de infiltração, mas é um arco-íris cobalto. Já está com a face aí bem amarela, apesar de ser filhote. Imagina aí quando tiver a primeira muda, vai intensificar, vai ficar com a cor muito bonita. Vou colocar ele no ninho, vou passar ali no outro viveiro que eu quero mostrar para vocês as duas que passou para lá. Agora aqui do outro lado no viveiro Corpo Claro do Texas, vou mostrar aqui para vocês duas filhotes arco-íris que acabou passando para cá. A intenção era separar elas se fosse dar trabalho no outro viveiro com outro ninho que eu coloquei lá em cima. Mas como elas são bem novas, eu não achei que fosse preciso passar. Mas elas mesmas acabou
buraco aqui estava maior, abrindo ali por causa desse poleiro aí que é um fio. E aí elas acabaram passando para cá. Aqui eu não vou conseguir mostrar direito para vocês, mas já estão fazendo a primeira muda e já estão intensificando a mutação de face. Um ataque do outro lado desse aqui, ó. Já dá para ver ali, ó, um arco-íris cobalto, face amarela 2. Olha lá, ó, tá tendo a muda, tá intensificando a face. No início tava como se fosse uma face. Olha ela aqui agora. Eu tô tendo problema aqui com a gravação, tá parando porque o celular tá com a memória bem cheia. Como eu estava dizendo, no início parecia ser face amarela 1, pois estava bem clarinha. Agora, como está iniciando a muda, está mudando aí. Ela é um arco-íris cobalto, face amarela 2. Muito bonita. Tem a outra está um pouco atrasada na muda. Vou ver se eu acho ela aqui para mostrar para vocês. Olha ela aqui, ó. Mas já dá para ver aí nas costas dela que está começando a mudar aí algumas peninhas. Vou aproximar aqui, ó. Mas a face dela não teve mudança ainda, mas acredito que ficará muito bonita depois da muda. Em relação ao tamanho aí, entre ela e os Texas aqui é de uma genética com um tamanho um pouco maior. Se você olhar ali, ó, o tamanho daquela para um Texas, ele é um pouco maior. É um pouco não, é bem maior. Fiz a limpeza do viveiro aqui e ainda não coloquei a comida deles. Por enquanto, os Texas aqui vão ficar em descanso, porque eu tenho pelo menos 20 Texas aí disponíveis ainda. Assim que eu tiver essa quantidade que eu desejo ter, eu volto a fazer a reprodução. Oferecendo algo para eles aqui. Os meus são bem acostumados, porque eu sempre usei essa forma aqui de chamar a atenção deles. Sempre ofereci verduras na mão. Então, sempre que eu entro aqui no viveiro, eles já vêm. Até às vezes para gravar fica um pouco ruim, porque eles ficam sempre pousando em cima do celular. Já os arco-íris são um pouco mais medrosos. Dificilmente vem na mão. São poucos que aproxima. Então é isso, vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu!